Então, o que é esse Renegade hoje? O cliente está se queixando de tranco na troca de marcha e a gente vai verificar o que está acontecendo aqui. Realmente, quando você troca as marchas da ré pro drive, ele está dando uns trancos. Então, a gente vai descobrir o que é e passar o orçamento para o cliente. Então, o problema desse carro aqui está no coxim, limitador e no suporte dele. Tem que substituir esses dois componentes. Vou estar passando o orçamento para o cliente e aí ele aprovando, a gente dá procedimento no serviço e resolve o problema. Aqui está o conjunto do coxim limitador do Renegade. A bucha estourada. Acabamos de entregar aqui o Renegade. O problema estava no coxim limitador mesmo, que estava gerando os trancos, não tinha problema nenhum na transmissão. Após a substituição por uma peça nova de qualidade, sanou os trancos, o cliente foi embora satisfeito. Você que está assistindo esse vídeo e ainda não é cliente aqui da Auto Nunes, está com um problema no seu carro ou quer fazer uma revisão preventiva para ele não te deixar na mão, nós estamos prontos para melhor atendê-los com profissionais qualificados e as melhores ferramentas do mercado. Entregamos um diagnóstico preciso, sempre com muita transparência a um preço justo. Agende já pelo WhatsApp a sua revisão ou venha até a nossa unidade, na Avenida José Delcial Filho, número 315, no Jardim Magawa. Conto com você.